melhor qualidade de sabor. Para mim é um prazer, como atleta e também como professor de atividade física, estar participando desse time que é a Simplex. Entregamos aqui produtos para todo tipo de pessoas, pessoas que querem um alto rendimento, pessoas comuns que só querem melhorar o aporte proteico e sim a sua qualidade de vida. Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Bruno Divino, fisiculturista. Estou aqui simplesmente com a melhor marca de proteína, Mastintrax. Não é só uma proteína normal, é um whey muito mais refrescante. Sabor não tem igual no mercado. Esse eu garanto. O whey pode tomar pré, pós-treino, durante o treino, enfim. Uma proteína altamente de qualidade, perfeita para todas as ocasiões. Valeu! Fala galera, Arnold Classic rolando. Hoje é sabadão, passei aqui no estande da Simplex. Você que não me conhece, meu nome é Toguro, tenho um canal no YouTube chamado Em Busca do Shape Inexplicável. Estou em preparação para competir e a isolada tá no nível certo para usar. Baixo carboidrato, é nóis aqui.